Bem-vindo à Fórmula 1! A 2 horas de Viena, Spielberg é um circuito espetacular, com uma floresta densa e morros como cenário. Um belo destino para a corrida de hoje. Preparem-se para o Grande Prêmio da Áustria.
uma grande pilotagem do campeão mundial Lewis Hamilton. Em dias como esse, ele é simplesmente imbatível a bordo.